Os animais. Animais domésticos e silvestres apresentam algumas diferenças básicas, principalmente no local onde vivem e em seu comportamento. Alguns animais são acostumados a conviver juntos com os humanos. Os animais silvestres podem até mesmo apresentar um comportamento agressivo quando em contato com o homem. A domesticação animal divide-se em 3 grupos principais. São eles animais para a companhia, para a produção de alimentos e para ajudar no trabalho. A maioria das espécies domesticadas podem se reproduzir facilmente, o que facilita o processo de domesticação.